Robertinho. Vale, Paulo! Vale, cara! Fala aí, Fusco. Vambora. Bora. Bora, Rodrigo. Valeu. Tá bem. Sério? O que passa, Pedroca? Tudo bom? Bora, Mauri. Bora. Tá passando os cabelos? Não, tá lindo. Tá bonito pra caramba. Esse técnica, toda a delegação, sejam muito bem-vindos a bordo. Deixa eu voo. Gol número 9711 com destino a Salvador. Nosso voo até Salvador terá duração aproximada de 1 hora e 27 minutos. Vai dar o seu melhor e... Valeu. Sim. Ei, peraí. Vai sair do vídeo sem deixar o like? Curte o vídeo aí. Vai embora, cara. Ó, tem mais vídeo pra vocês assistirem aqui, hein?